Enseada dos Corais, de 16 de agosto de 2008, Ziggy's Dreams Part 3. O jogo de luz, muitas pessoas totalmente embriagadas. 20.000 pessoas na festa. Show do Rapa e daqui a pouco o Rave, Astrix. Participação especial de Rosana e Buri. Vai. Intervalo no som. É vídeo, é vídeo. É vídeo, é vídeo. Tá filmando, tá filmando. Bora, Binho. Bora pra lá. Resenha. Bora, Júnior. Júnior, chora. DJ Bicolino ao vivo. Vai, brother. Vai, brother. Vai, brother. Festa muito louca. 3 graus de cerveja. 2 vodkas e uma pitu. Não, bebões. Tem festa estranha com gente esquisita, eu não tô legal. Quem será o amigo da vez? Ninguém é o cotidiano, é o outro cotidiano. Espaço é curto, vazio curral. Ziggy's Dreams, muito bom, muito bom. A galera muito louca. Muitas mulheres da festa. A esposa de Pedrinho. Acordou um sobrevivente. Ah! Olha ele aqui, ó. Um alô pra Ziggy's Dreams. Estamos fechando essa edição da festa. Um abraço, fiquem com Deus.